goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on E aí galera, beleza? Estamos de volta com mais um vídeo aqui de Euro Truck no canal. E hoje eu vou estar dando uma ajudinha para vocês aí que estão com problemas nesse molde aqui de canais A16 e A216 Highway. Vocês não estão conseguindo? Quando vocês colocam ele na pasta de molde, ele fica assim como incompatível, porque ele é para versão 1.34. Mas aí você tem como fazer alteração para a versão 1.35, que você vai alterar no manifest do arquivo. Eu vou estar ajudando vocês aqui, mostrando para vocês como é que faz essa alteração, beleza? Então galerinha, vocês vão vir aqui no vídeo, né? E vão vir aqui no molde aqui de canais, vocês vão baixar. Eu já deixei aqui aberto, né? Que eu já tinha baixado, né? Aquele aqui. A gente vai abrir a pasta de onde ele tá. Ele vai estar aqui nos meus arquivos. E aí você vai estar jogando lá para a pasta de molde esse arquivo. O meu já está aqui na pasta. Tá vendo? Ele já está aqui. Aí o que vocês vão fazer? Vocês vão usar um programa de compactação. Eu tenho na minha máquina aqui o WinRAR e o 7-Zip. Para fazer esse processo aí, eu uso o 7-Zip. Vocês vão clicar com o botão direito em cima dele aqui. E vão abrir o arquivo. Ele vai abrir aqui essa pastinha aqui do 7-Zip e vai estar esses arquivos aqui dentro. Esse aqui é o manifesto. E o que você vai fazer? Você vai dar dois cliques nele, ele vai abrir aqui, ó. Vai estar mostrando aqui, né, os dados aqui, e vai estar aqui, ó, compatível com a versão 1.34. O que você vai fazer? Você vai apagar aqui e colocar para a versão 1.35. E aí você vai pegar e vai salvar o arquivo, vai fechar. Ele vai perguntar aqui, ó, ele vai falar aqui que o arquivo foi modificado e se você quer atualizar ele no arquivo compactado. Você vai dar ok. E aí você faz o seguinte, você clica de novo aqui nele só para dar uma conferida se alterou. Ó, tá aqui, ó, para versão 1.35. eu vou fechar aqui o arquivo e vou abrir aqui o jogo. Aqui ele está mostrando ainda que está incompatível, porque ele não atualizou. O que você vai fazer? Você vai fechar aqui a pasta de molde, o gerenciador de moldes, né? E vai abrir de novo. Aí você vai lá onde está o arquivinho lá de canais. Pode ver que ele não está mais vermelhinho. Ele vai estar para a versão 1.35. Não vai estar mostrando aqui e tal, porque aqui ele vai estar com os dados que ele foi criado. Mas aí você vai colocar ele na ordem aqui dos mapas, né? Vamos baixar ele aqui. Colocar ele aqui na posição dele. Nossa, tem coisa pra caramba nessa pasta. Você vai colocar ele aqui na posição que eu tinha deixado lá no combo de mapas. Aí você vai confirmar. E só iniciar o jogo aqui, galera. Aí galerinha, carregou o jogo aqui. Veio aí no mapa, ó. Vocês podem vir descer até Carlisle lá. Tá aí a parte aqui, ó, adicionada aí do mapa. Beleza? Espero que tenha ajudado vocês com esse probleminha aí. Deixa o like aí, galera. Se inscreva no canal, beleza? Até o próximo vídeo. Um abraço. Olha como ficou o mapa. Aqui tá o mapa da IA. É enorme esse mapa dos caras. É muito grande, cara. É muita coisa pra rodar. Eu nem comecei ainda. É a primeira entrega que eu tava fazendo. E resolvi aqui gravar e mostrar pra vocês.